Oi, pessoal, hoje é quinta-feira e a gente tá indo fazer as compras do mês. Hoje eu tô indo porque mês passado meu esposo comprou lá no bairro e lá não é bom pra comprar porque é tudo o preço mais caro e não tem muita opção. Então, como eu tinha que vir aqui em Campo Grande resolver umas coisas, tinha que passar no banco, coisas que eu que tenho que resolver, então a gente já tá aproveitando pra fazer as compras. Tô trazendo as crianças, mas eles vão ficar na casa da minha mãe, tá? Minha mãe tá de quarentena, não tá saindo pra lugar nenhum. E nem a gente lá em casa tá saindo pra lugar nenhum, então. Então eu só coloquei as crianças no carro, já estão trazendo, já estão chegando aqui na casa da minha mãe. E vou deixar eles lá pra eu resolver as minhas coisas, andar, né? Fazer o que eu tenho que fazer. E depois ir fazer a compra do mês no supermercado. Dizem que as lojas estão todas fechadas, só tem algumas lojas abertas. Eu tenho que comprar algumas coisas. Quero ver o que vai acontecer, se vai estar aberto mesmo, se vai dar pra comprar, tá bom? Aí eu vou mostrando pra vocês. Gente, eu tô chegando aqui no supermercado, mas esse aqui não é que eu vou fazer compra, não. Esse aqui... Ai, deixa eu tirar aqui pra falar melhor. Esse aqui é que eu vou comprar só leite condensado, que eu gosto de comprar aqui, que é o EPA. Que vende mais barato, né? Leite condensado, creme de leite, essas coisas. E agora tem que colocar a máscara. Eu tava sem a máscara, deixei Miguel e Lourenço lá na minha mãe. Tava sem a máscara, fui ao banco ali. Aí eu ia passar na lotérica também, pra fazer um depósito pro aniversário do Miguel, né? Que um Pegmonte, que eu aluguei. Aí até hoje, a moça tá com promoção e era até hoje o depósito. Só que a lotérica tá muito cheia, eu vou ver com ela se tem como pagar no PicPay, fazer alguma coisa quando chegar em casa, porque não dá não, gente, a fila tá imensa. Deixa eu colocar deixa eu sair aqui. Colocar a máscara. Gente, eu odeio máscara. Eu trabalho usando máscara, né? Quem sabe, eu trabalho na clínica odontológica, então a gente usa máscara lá pra auxiliar a doutora fazendo cirurgia, essas coisas. E eu odeio, fica uma falta de respiração muito ruim. Fica horrível. Mas aqui eu vou ter que colocar aqui, diz que tá sendo obrigado, né? A entrar com máscara. Deixa eu ver, amor. Deixa eu ver você. Deixa eu colocar aqui. Ai, isso é muito ruim. O quê? Eu não acho, não. Eu sinto falta de ar. Deixa eu ir lá então no supermercado. Pegar o que eu tenho que pegar aqui. Eu nem vou filmar aqui, porque aqui esse supermercado é muito lotado, muito lotado. Gente, ainda tô no EPA. Será que esse aqui, ó? Será que esse aqui é desodorante? Tem esses aqui, é porque eu tô querendo levar. É desodorante, tá escrito. Assim agora, porque diz que o rolão deixa escuro e meu sovaco com o tempo tá ficando escuro mesmo. Tô reparando isso. Vou levar esse aqui pra ver. Aí aqui, ó, eu peguei esse desodorante, peguei uma pasta pro Miguel, uma escova, dois lenços umedecidos pro Lorenzo, peito de frango, creme de leite, leite condensado que tava barato. Aproveitei e peguei esse café aqui também que é barato. Mussarela, mini tique que o Miguel gosta, que só aqui que eu encontro com preço bom. Linguiça, cheddar e pão. Foi o que eu peguei aqui. Depois eu mostro pra vocês o valor. E assim, tá cheio, gente, ó. Tá vendo? Tá até cheio pra um dia de quinta-feira. O supermercado tá bem cheio. A fila tá longa. Ela tá falando pra manter a distância de 1,5 m. Ai, que agonia. Nossa, que agonia. Ó, gente, pegamos biscoitinhos assim também, ó, que tá na promoção, ó. Vai vencer, perto de vencer, aí a gente pegou também. Vim aqui na Americana, pessoal, olhar lenço umedecido, se tem promoção. Lorenzo, né, de recém-nascido. Aqui, ó, esse aqui é de recém-nascido, amor? Mas ele... Aí já peguei isso aqui pra mim e pro Miguel, que tá na promoção, 2 por R$10, ó. Então
Onde eu peguei um desse. Deixa eu... A fralda não me interessa. Bom, eu gosto de lenço com essa capinha aqui, ó. Não gosto de lenço sem capinha. Eu acho que eu vou levar esse aqui, amor. Esse aqui, ó. Nunca levei desse. Corpo, mão. Zero por cento de álcool. Acho que eu vou levar dois desse aqui. Vem aqui, ó, o shampoozinho. Shampoo não, eu quero sabonete líquido pra ele. Lorenzo. Deixa eu ver se tá na promoção, se tem. Sabonete líquido eu quero. R$22,99. Pegamos um monte de besteirinha, ó. Chocolate talento. Doritos. Ovo assim, ó. Que tava R$2 por R$3. Então eu peguei 4. Lencinho pro Lorenzo e Kit Kat, ó. Que delícia. Um monte de coisinha gostosinha. Acabamos de sair ali da Americana. Ai, gente, nossa, que falta de ar que esse negócio. É horrível demais ficar com isso o tempo todo. Lá na clínica eu fico, mas tá no ar-condicionado, né, amor? Tá no ar-condicionado, é diferente, não é assim. O calor danado. É... Aí agora a gente vai lá no Carone, que é lá que tem o shampoo que eu uso no Miguel. Que eu uso aquele tralalá nele, aí é lá que tem. Eu não acho nos outros supermercados. E também comprar um sabonete líquido do Lorenzo também. E depois a gente vai fazer a compra. Já fiz bastante coisa, né? Já comprei bastante coisa da compra. Mas depois eu vou lá no Oba. Esse mês eu vou fazer lá no Oba, que tá com uns preços bem legais lá. Porque as coisas estão muito caras, muito caras. Então a gente tá pesquisando, né? Procurando um lugar mais barato pra fazer a compra. Aí vou lá no Carone agora. E depois a gente vai pra lá. Já vai dar 6 horas da tarde. Gente, tô aqui no Carone, olha a fila pra entrar pra fazer compra. Meu Deus. Olha isso. A gente tá até no estacionamento ainda pra fila pra entrar. Que situação. Gente, aqui a gente tá no Carone, aí eu peguei leite, carninha, papel higiênico, mais leite aqui, ó, feijão, aí o negocinho do Lorenzo, ó, o do Miguel, leite em pó, e peguei leite também, né, já começar aí que o Lorenzo vai tomar quando eu for pra escola, quando eu voltar da licença, então... Peguei 2 latas já. E assim, ó. E esse pouquinho de coisa, gente, olha. R$275, ó. Um pouquinho de coisa. Agora são 6 horas, gente. A gente vai fazer um lanchinho aqui, ó. Que a gente vai lá pro Oba pra fazer o resto da compra. Já compramos quase a metade, né? Aí o resto vai comprar lá. Aí eu comprei esse refrigerantezinho pra gente comer com esse salgado aqui, que a gente tá com muita fome. Só almoçou até agora, sem comer nada. A gente tá chegando aqui no Oba. Gente, tá lotado isso aqui. Eu acho que é porque amanhã é feriado, né? Ó, mas tá cheio, tá? O estacionamento tá cheio. Aí é por amanhã ser feriado. Todo mundo veio hoje. Tô aqui no Oba e eu gosto de vir aqui só por causa dessa maionese aqui, ó. Que é o único lugar que eu encontro. Essa maionese aqui, ó, R$15. É praticamente 1 litro, né? 1 quilo. E ela é muito gostosa. Essa maionese é maravilhosa pra comer com lanche, gente. Eu adoro. Aí eu gosto de vir aqui só por causa dela. Toma aqui. É. Aí aqui tem um monte de coisinha também, ó, que eu gosto de pegar pro aniversário do Miguel. Essas coisinhas assim, ó. De milho fechado assim, ó, de 3 quilos, de 1 quilo e pouco. Tem maionese grande,
nos outros não tem, né? Aí eu gosto de vir aqui por causa disso. Só que eu não vou levar essa semana não, pro aniversário do Miguel. Eu tenho que comprar uma de ervilha, uma de milho. Começar a comprar as coisas pro aniversário dele. Mas eu não vou levar agora não, porque a nossa compra já tá ficando muito cara. Eu tô até com medo já. Tá ficando muito caro, porque as coisas estão muito caro. Vamos lá, amor. Olha. A gente tá aqui, ó, esperando pra pegar carne. No açougue aqui. As coisinhas ali. Tô com saudade dos meninos. Tá com saudade, amor? Do Lorenzo, então, nem se fala. Eu vim grudada nele com o tempo inteiro. Aí que eu tô sentindo falta mesmo. Gente, o tamanho das filas, olha. O povo tá tudo. É, mas é fazer o quê, né? É compra, né, gente? É compra do mês, né? Porque não estão respeitando a quarentena. Porque tem que... é necessidade, né? Pra comer. Caraca. Gente, agora que a gente tá saindo 8 horas, minha mãe acabou de ligar. Lorenzo, eu deixei uma madeira pra ele, né? Porque saí assim, né? Tadinho. Mas ele sente falta do peito. Aí, minha mãe falou que ele ficou um pouquinho chorando. Deu uma madeira e ele dormiu. E agora a gente vai lá, que eu tô com saudade dos meninos. Preocupada já também. Gente, eu cheguei aqui na minha mãe. Aí troquei de blusa, né? Eu trouxe uma pra mim, uma pro marido, pra gente trocar. Lavamos já. E ele tá aqui, ó. O Lourenço tá dormindo aqui, ó. Deixa eu virar aqui pra mostrar pra vocês. Que coisa gostosa. Mamou e dormiu. Olha, gente, que delícia, gente. Como dorme, meu bebê. Que lindo, mamãe. Que saudade. É tão ruim quando fica longe. Olha o meu outro gotoso aqui. Olha o meu gotoso aqui. Tô suado. De mamãe, tanto que... olha. Olha pra lá. Tá, peraí. Deixa eu só mostrar lá. Olha como que dorme. Que gracinha. Oh. Olha, gente, que minha mãe fez, ó. Yakisoba. Yakisoba. Ó, esse yakisoba da minha mãe é o melhor que tem. Nossa. É maravilhoso, gente. É muito gostoso. É bom demais da conta. É daquele original mesmo, sabe? Ela faz igualzinho mesmo. Tem shoyu. Dá um oi, mãe. Ei, gente! Ei, pessoal! Ei, gente! Tem shoyu, tem shoyu. Ainda tem shoyu aqui, ó. Olha, ai, não dá pra ver direito aqui, ó. Mas... nossa, tá muito bonito, tá muito gostoso. Tenho certeza que tá gostoso. Eu tenho certeza que tá gostoso, porque toda vez que ela faz é uma delícia. Ela fez frango também, gente, olha. Frango com queijo. Pra quem não come yakisoba. Mas eu como. Tem, fica quieto. Tem carne e frango, né, mãe? Nossa. Cenoura? Cenoura. Vamos lá, Miguel. Estou aqui com meu gatinho agora. Já jantei lá. E agora eu tô aqui. Matando a saudade. Olha as brincadeiras desse menino. Ai. Brincadeira de menino é grosso. Mãe tava com saudade do bebê dele. Te amo, meu amor. Você massageia as costas, massageia as costas aqui, ó. Ai, que delícia. Nossa, isso é gostoso, ó. Mostra aí. Como que é? Vai, passa aí. Pra dizer. Ai, que delícia. Me mostra. Ai! Olha lá, vovó fez sobremesa. Vamos lá. Olha, tem até sobremesa, olha. Charlotte de abacaxi. Esse doce é muito bom, né, mãe? Delícia. Como que é, mãe? Fala aí. Charlotte? É. Ah, é um doce de abacaxi. É um creme que a gente faz pra... leite condensado, né? É, aquele creme. Aquele creme. Aquele creme branco de leite condensado. Aí o doce de abacaxi cortadinho, né? Abacaxi picadinho. E... é clara com creme de leite e açúcar por cima.
Ó, toma aqui. Aqui, amor. Toma ali. Gente, agora são 10 horas. Ó, 10 horas não. Agora são 9:30 da noite. 9:26, pra ser mais exato. Lorena está aqui, ó. Tava dormindo desde a hora que eu cheguei. Aí acordou só um pouquinho. Deu um chameguinho e dormiu de novo. Aí eu vou colocar ele aqui no bebê conforto. Arrumar ele aqui pra gente ir embora agora. Chegar em casa, guardar aquilo tudo ainda. Ai, foi puxado. Os supermercados estão muito cheios. A gente foi em 3 supermercados. Aí pensa, foi bem corrido hoje. Estamos em casa, 10 horas agora. Tô aqui com o anjinho. Tô mais alto. E o outro tá aqui, ó. Mamãe, sabe por que eu tô mais alto? Grita não, amor. Sabe por que eu tô mais alto que você? Porque ainda em cima da mofa de colocar por você. Ah, não. Então te sai, não pode não. Então tira do chão. Tira daí, pega aí pra mamãe. Oi? Cheguei, aí eles já guardaram, não, colocaram, tiraram do carro e colocaram a compra lá, né? Pra eu ir lá guardar ainda, gente. E tô aqui, ó, dando mamar Lorenzo, que ele acordou, ficou muito tempo sem mamar, né, tadinho? Tava mamando mamadeira. Ele mamou 2 mamadeiras lá na minha mãe. E eu cheguei, ele tava dormindo, então ele nem quis. Quando eu fui pra dar mamar ele lá, ele dormiu de novo. Então, aí ele já foi chegando e mamando aqui. Vou terminar de dar uma mamãe pra ele e depois ir lá guardar essa compra. Ai, gente, a bagunça que tá aqui. Deixei Lorenzo lá com o papai agora. E eu vou guardar a compra. Aí, ó, comi na casa da mãe e ainda trouxe coisa pra casa, ó. A sobremesa. Essa sobremesa é uma delícia, delícia, delícia. E o yakisoba. Ai, que delícia. Ó, nossa. Muito bom, né? Essa cervejinha aqui é pro meu tio, que tava lá na casa dela. Ela nem meu padrasto bebe. Aí ela mandou pra cá, pra dar meu tio. Oi. E tá aqui, ó. Oi. Miguel e o papai colocaram todas as compras aqui, olha. A pior parte é essa, gente. Eu detesto guardar compra, mas graças a Deus que tem pra guardar, né? Tá aqui tudinho, ó. Ai, vou separar aqui agora. Pior que eu tenho que ir tirando e limpando tudinho. Aí o que eu tô pensando? Eu acho que eu vou deixar pra gravar o vídeo das compras depois. Que aí eu pego, edito esse aqui e já jogo no canal, senão vai ficar um vídeo muito grande. Aí eu mostro tudo que eu comprei depois. Ah, gente, aí eu vou mostrar aqui as comprinhas que eu fiz na outra loja e as compras do mês mesmo. Eu mostro no outro vídeo, tá bom? Combinado? Aí, então, na Americana, ó, eu fui lá e comprei esses 2 negócios aqui. Miguel pediu. Aí, Miguel pediu chocolate também. Aí, eu comprei, ó. Lá tava por R$10, 6 barrinhas. E essa aqui também, R$10, 3 barras. E o ovo tava 2 por R$3. Então, no caso, R$1,50 cada, né? Mas é aquele chocolatezinho ruimzinho. Isso aqui é só pra gente comer mesmo, que a gente gosta de chocolate. Aí eu comprei logo 4. Sempre depois da comida a gente quer alguma coisinha doce, não tinha nada aí. Aí fui e comprei esses 4 ovos aqui. E isso aqui pra Miguel. Aí comprei 2 lenços desse aqui, ó, pra experimentar no Lorenzo. Comprei 2 do outro de recém-nascido na compra. E comprei esses 2 aqui lá na Americana, que tava R$10,90. Aí vamos ver, né, se eu gostar. Eu acho que eu vou gostar sim, que eu gosto muito dessa marca. Só que não tá falando aqui que é de recém-nascido, né? Mas eu espero que dê pra usar nele. E aí eu fui nessa loja aqui, ó, Colibri. Eu gosto bastante dessa loja. É de decoração, negócio de festa, né? Eu compro muita coisa pro aniversário do Miguel lá. E lá eu comprei uma barra de chocolate. Eu comprei dessa aqui, que era que tava na promoção. Tava R$14. Aí eu comprei esse aqui mesmo pra fazer receitinha. É gostoso pra fazer receitinha. É, como que é aquele negócio que eu faço com creme de leite, ganache? Eu gosto. Aí comprei esse pacotinho de bala aqui, ó, pra usar no mesessário do Lorenzo. Um pacote de balão pra usar no mesessário. E um bis também pra usar no mesessário. Aí essa comprinha aqui deu R$29 lá na Colibri, ó. Carinho, né, gente? Eu sei R$29 essa comprinha aqui. E na Americana deu 55, tá bom?
Ah, comprei isso aqui também, olha lá, ó. Sabia que tava esquecendo de alguma coisa. Pra fazer os docinhos do mesessário. Então, gente, coloquei aqui, ó, o que eu comprei na Americanas. Mostrei pra vocês. E a compra mesmo do mês tá aqui. Gente, foi a compra mais cara que a gente fez até hoje. Tá tudo muito caro. Mas se você quer saber o que, que a gente comprou, quanto que deu, eu vou falar tudo no outro vídeo, tá? No próximo vídeo, que eu já vou editar esse aqui pra colocar no canal. Porque eu não vou filmar agora, porque já são, olha lá, ó, 10h35 da noite, ó. Já são 10h35. E até eu tirar tudo, vocês sabem que agora tem que passar álcool em tudo pra ir guardando, aí meu marido vai me ajudar. Aí depois eu vou e coloco na bancada, filmo pra vocês tudinho e falo o valor, tá bom? Aí não perco o próximo vídeo, tá? Pessoal, foi isso, tá? O nosso dia de comprinhas aí na quarentena. Mas, gente, ó, não teve perigo, porque a gente saiu de casa, a gente tá ficando preso dentro de casa, eu, meu marido, meus filhos, porque meu marido tá trabalhando, mas ele tá trabalhando em home office, né, então ele tá preso dentro de casa junto com a gente não tá saindo pra nada, então a gente saiu, colocou as crianças no carro, já deixou na minha mãe que ela também não tá saindo pra nada, fomos no supermercado, fui com a máscara, tudo certinho, já chegamos lá, higienizamos, trocamos a roupa por causa das crianças, tá bom? Não teve perigo nenhum, graças a Deus, Deus não vai deixar a gente pegar essa doença, a gente tá protegido, agora a gente já tá dentro de casa, tudo certinho, mas eu queria mesmo ir fazer as compras, porque, como eu disse no começo do vídeo, aqui no meu bairro é tudo muito, muito caro, e não tem muita opção, vocês viram aí no mês passado, mas não perca o próximo vídeo, que eu vou mostrar tudinho as nossas compras do mês, tá? Espero que vocês tenham gostado, já deixa o like, se inscreva aqui abaixo se não for inscrito, e um super beijo, até o próximo vídeo, tchau! Pessoal. Carolinha.